Hora do poema, né, mundiça velha? A metafísica bastante em não pensar em nada. O que penso eu do mundo? Sei lá o que penso do mundo. Se eu adoecesse, pensaria nisso. Que ideia tenho eu das coisas? Que opinião tenho sobre Deus e a alma e sobre a criação do mundo? Não sei. Para mim, pensar nisso é fechar os olhos. E não pensar. É correr as cortinas da minha janela. Mas ela não tem cortinas. O mistério das coisas. Sei lá o que é mistério. O único mistério é haver quem pense no mistério. Quem está ao sol e fecha os olhos começa a não saber o que é o sol e a pensar muitas coisas cheias de calor, mas abre os olhos e vê o sol e já não pode pensar em nada, porque a luz do sol vale mais que os pensamentos de todos os filósofos e de todos os poetas. A luz do sol não sabe o que faz, e por isso não erra, e é comum e boa. Metafísica? Que metafísica tem aquelas árvores? A de serem verdes e copadas e de terem ramos? E a de dar fruto na sua hora? O que não nos faz pensar, a nós que não sabemos dar por elas, mas que melhor metafísica que a delas, que é a de não saber para quem vivem, nem saber que o não sabem. Constituição íntima das coisas, sentido íntimo do universo, tudo isso é falso. Tudo isso não quer dizer nada. É incrível que se possa pensar em coisas dessas. É como pensar em razões e fins. Quando o começo da manhã está raiando e pelos lados das árvores um vago ouro lustroso vai perdendo a escuridão. Pensar no sentido íntimo das coisas é acrescentado. É como pensar na saúde ou levar um copo, a água das fontes. O único sentido íntimo das coisas é elas não terem sentido íntimo nenhum. Não acredito em Deus porque nunca o vi. Se ele quisesse que eu acreditasse nele, sem dúvida que viria falar comigo e entraria pela minha porta dentro, dizendo-me: aqui estou. Isto é talvez ridículo aos ouvidos de quem, por não saber o que é olhar para as coisas, não compreende quem fala delas, com o modo de falar que reparar para elas ensina. Mas se Deus é as flores e as árvores e os montes e sol e o luar, eu acredito nele. Então acredito nele a toda a hora. E a minha vida é toda uma oração e uma missa e uma comunhão com os olhos e pelos ouvidos. Mas se Deus é as árvores e as flores e os montes e o luar e o sol, para que lhe chamo de Deus? Chamo-lhe flores e árvores e montes e sol e luar. Porque se ele se fez para eu o ver, sol e luar
e flores, e árvores, e montes, se ele me aparece como sendo árvores e montes, e luar, e sol, e flores, é que ele quer que eu o conheça como árvores, e montes, e flores, e luar, e sol. Por isso, eu obedeço-lhe. Que mais sei eu de Deus que Deus de si próprio. Obedeço-lhe a viver, espontaneamente, como quem abre os olhos e vê. E chamo-lhe luar e sol e flores, e árvores e montes. E amo-o sem pensar nele. E penso, vendo e ouvindo. E ando com ele a toda a hora. É preciso imaginar Sísifo feliz.